esporte dele exige justiça. A menos, é claro, que queira participar de um jogo. Que tipo de jogo parece melhor? É bem simples. Tudo que peço é um beijo. Você quer que um de nós beije você? O jogo não é pra mim. É pra você, Clary. O beijo que vai libertá-los é o beijo que você mais deseja. Eu sugiro que haja rápido. Quando chegar no pescoço deles, eles estarão mortos, mortos, mortos. O Jace tava errado. Isso é igualzinho à escola. Clary, me beija logo pra gente ir pra casa, hein? Por que as vinhas ainda estão aqui? Por que você acha? Eu fiz o que você pediu. Clary? Você pode se enganar, mas não há vides veritas. Clary! I don't wanna lose part of me. Isso não quer dizer nada. That broken peace, let go and unleash all the feelings. Ooh. Did we ever see it coming? Will we ever let it go? We are of a world without you.